Olá, preciosas do canal. A gente está aqui no Valtier Prêmio Bancas com esses bórios luxo aqui, ó, para vocês. Lindo, lindo, lindo. Ele é de poliamida, amor? Isso. É? Ó, de poliamida. Olha que luxo. Coleção nova para você. Essa... Vem cá, filha. Minha preciosa. Esse aqui tá quanto? Tá 25. 25. Vocês fazem correio? Enviamos a partir de R$300. Olha, a partir de R$300 envia. Tem também Instagram. Sabe, pra vocês que vão comprar, você dá uma olhadinha lá. Tem vestido também. Esse tá quanto? 25. Qualquer um aqui é 25? Luxo, luxo, luxo. Olha as estampas, variedade. A banca aqui é o 329, tá? Tem em frente, aqui bem na lateral, né? 329. A gente não sabe pelo corredor, porque é assim, ó. Banquinha, banquinha. Essa aqui também é dela. É WM Fashion. Olha que luxo, vestidinho viscose. Estampas que vocês estão adorando. Essa tá quanto, amor? É 40, são viscose encorpada, estampa digital. Ela não encolhe. Olha. Olha, vocês que entendem, essa aqui é uma viscose pré-lavada, que não encolhe, top, precioso. É aquele tecido chique, gente. E esses aqui, o bório é 25? Olha que luxo, várias estampas lindas, tem também calça. Essa aqui tem que tamanho? Tamanho único também. E os vestidos é único? Bore também, né? Tudo tamanho único, tá, preciosa? Esse aqui também é lindo, 40, olha, várias estampas lindas. Envia correio a partir de R$300. Então, você que é atacadista, vem conferir aqui, ó. WM Fashion. Olha que luxo. Tem o Zap, tem Instagram. Peças lindas, muita variedade. E esse vestidinho aqui, nossa, esse aqui também tá muito em alta. Olha só, ombro a ombro, aquele com faixa, olha que luxo. Tá quanto esse aqui, filho? R$40 também, olha que luxo. As estampas lindas, verão, verão chegou aqui. Valtier Prêmio Banca. Vem conferir, corre pra moda, meninas.